ladies and gentlemen, sponsored by Matching Vision, the belt you can see here in the cage, the belt of featherweight champion of Centurion Fight Championship. This will be waiting for one of our fighters tonight. In the blue corner, our final and main event, give it up, from Sweden, with the impressive record of 8 wins and 3 losses, Rafael Macedo. Pregador luou, santo é o sangue, santo é o sangue, santo, santo é o sangue, santo é o sangue, santo é o sangue, santo, santo é o sangue. Tô blindado, tô blindado, o Senhor eu tô blindado, tô blindado, tô blindado, o meu bonde é intocável. Tô blindado, tô blindado, o Senhor eu tô blindado, tô blindado, tô blindado, o meu bonde é intocável. Pra colar nesse bonde tem que ser mil grau, tem que estar na linha, tem que estar legal, porque sem Deus e seu amor incondicional, vagabundo passa mal, passa muito mal. Não tem boi pro X9, não tem boi pro Zoião, só lamento pra quem deixa os irmãos na mão. Lamentável demais essa situação, só fiel, cola nessa missão. A proteção do Senhor está sobre meus manos, está sobre minhas minas, abaixo em teus canos. Nada de tiros, nem nada de danos, só na disciplina geral passando pano. Mestrão lá do céu tá nos observando, deixa na mão dele que ele tá controlando. Deus no controle, é Deus no controle, tá tudo pela ordem, louvo teu nome. Irmão, eu tô blindado, espírito blindado, no sangue do Senhor, oh, tô blindado. Irmão, eu tô blindado, em Deus eu tô guardado, ele é meu protetor, oh, tô blindado. Irmão, eu tô blindado, espírito blindado, no sangue do Senhor, oh, tô blindado. Irmão, eu tô blindado, em Deus eu tô guardado, ele é meu protetor, oh, tô blindado. Cada um, cada qual, cada um a sua função. Estão bem, outros não, vivem na assolação, vendo a assombração. Só problema, muita treta, mas calma, tem solução. Pai, livra-nos do mal e de toda aflição, das angústias da vida e de toda traição. Blinda minhas irmãs, blinda meus irmãos, blinda nossa fé, fortalece em todo and o coração. And he is from the blue corner, from Sweden, Rafael Macedo will be fighting tonight, facing him in the red corner. One of the best fighters in Europe today, coming from France, representing the MMA factory with a record of 11 wins and 2 losses. Ladies and gentlemen, give it up to Dagwir Imadov. Strength and honor.
can see, Mr. Gallo is holding the featherweight belt over here, right by my side in the cage tonight for the main event, the final event here tonight between Rafael Machado, and here he comes from France, Dagui Rimavov. And the referee for this fight, from Italy, give it up for Roberto Gieri. Thank you.
Swalla la la, swalla la la, shimmy shimmy yeah, shimmy yeah, shimmy yeah.
Pas
Nobody can equal me. No, no. Traité, nous parlons. Je
push up against me, ooh, she tipsy. I had enough combo for 24 I beat you from across the room. Pretty little body dancing like go, go, eh. And you are unforgettable. I need to get you up. Ladies and gentlemen, I'm sure you're all waiting to hear who is the champion of the featherweight tonight's main event, sponsored by Matching Vision, by Split Decision, the world featherweight champion goes to Dragomir Imavov. We'd like to thank our sponsors, ladies and gentlemen, once again, XFM 100.2, Taxify, Easy Gas, AB Upholstery, Leon, Billum Group, Matching Vision, Eat Me I'm Famous, and Praluna Hotel. Merci beaucoup à tout le monde. C'est mon anniversaire aujourd'hui. C'est mon plus beau cadeau dans ma vie. Thank you to everyone. Today is my birthday. So this is the best gift that I can have. Happy birthday to you. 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 Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Dragomir Imavov, world champion of the featherweight. Thank you to the Centurion Five. Thank you to each and every one of you. Don't forget the after party at Ugo's Terrace in Pargeville. Till we meet again, stay tuned and keep in touch on social media. Till then, have a good one and get ready to rumble. Good night.